I'm starving. Cause you love to have a more crown. Bora pegar nossas malinhas. But I'm from a city that's high school. I give them the cinema I go. Cause you a bad money. She don't love money. She break grass real fast like a money. When I swim down to the deep end. Bora. Gente, nosso hotel tem um rooftop muito fofinho. Olha o Léo ali. Que gostoso. Viemos comer alguma coisa. São 6 da tarde. Olha onde está o sol. Aqui o pôr do sol é só às 8. Ó, ali dá pra ver mais a cidade. Tô tão feliz de estar aqui. Meu Deus, ó. Madrid! Dia 1. Segura aqui. Mano, ia ser triste. Viemos em um parque chamado Parque do Sossego. Muito sossego. Muito lindo aqui. Quem vier já sabe mostrar. Tem museu, tem palácio de cristal, tem um monte de coisa. Achei muito bacana. Várias guapas, muitas guapas, gatitos, bonititas, bonititas. Esquece, gente, os vlogs dessa viagem vão ser assim, tá? Perturbados por Leonardo. Cara, eu que te inseri no YouTube. Blá, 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 blá. Você tá me perturbando. Você vê, por favor, vamos gravar o desafio do pregador. Tá, é isso. Porque ele te explorou pra aparecer aqui. Entendeu? Por mim, ia trazer a minha mãe ou meu pai. Não, é isso não. Volta aqui. O desafio do pregador. É, isso aí. Café. Parece o velho. É, café! Quero café! Esse canal é uma porcaria que não tem bosta nenhuma. Desculpe. Desculpe. Bom, ó. A gente vai fazer umas fotinhos agora, mas olha que lindo. Tudo, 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 tudo. Gente, o nome do parque é Parque del Retiro. Eu não sei de onde eu tirei que era Parque do Sossego, acabei de me informar aqui. Nossa, que vergonha que eu ia passando a informação errada pra vocês. É que eu senti um sossego tão grande que pra mim virou o Parque do Sossego aqui. Ó, gente, saímos do parque, andando pela cidade. Esse aqui é o Palácio de Cibeles, onde o Real Madrid geralmente comemora as vitórias. Muito lindo, olha isso. E aqui tem o Banco Espanha, que ó, é onde foi gravada uma das temporadas de La Casa de Papel, que eles roubam ouro. Gente, eu tô chocada. Muito legal mesmo. Filho da puta. Gente, tô amando que eu tô visitando todos os pontos de La Casa de Papel, tá? Essa aqui é aquela praça que voou o balão jogando dinheiro em tudo, caindo aqui no chão. Adorei. Socorro. Moti. Nossa. Bom dia, bom dia. Gente, eu vou ter que apelidar esse vlog de momentos cortados da viagem. Porque, que loucura, ontem a gente saiu, voltou 5 horas da manhã pro hotel. Aí eu gravo, né? Então, assim, vocês vão ver sempre os melhores momentos aqui. Hoje é sábado, acabamos de acordar. Esse vai ser o último dia, assim, meio que vai estar no vlog pra vocês. Eu tô muito feliz de estar aqui, vocês não têm noção da delícia que tá sendo essa viagem. E a gente vai hoje... Ups! Sorry! Ó, saladita, guacamole, delicita. Por favor, padre, esto está dedicado a todas las mujeres. Passaram a ser de reina. Deus, casa mais um. Pra te ver sorrir, eu posso colorir o céu de outra cor. Eu só quero ver você. E quando amanhecer, eu quero acordar do seu lado. Viemos no show do Mike Tower. Bom, seguimos aqui no nosso vlog, né? Daily vlog de quem não sabe fazer daily vlog. É isso aí. Mas eu tô melhorando. Tipo assim, esse é o... Ó, meu lookinho de hoje. Esse é o primeiro destino, né? A primeira cidade. Yeah. Quanto mais tempo de viagem, eu vou pegando mais o jeito.
Acordamos hoje, ontem a gente foi em festa de novo, né? Irmãos Picon, baladeiros. Baladeiros, passando a rapa generalizada, pega homem, pega mulher e... Misericórdia. E aí, a gente acordou hoje, foi almoçar num restaurante legal. E agora a gente tem que fazer um teste PCR, porque a gente vai viajar amanhã. Que a vida não é feita só de alegrias, né? A gente vai para outro destino, então precisa do PCR pra gente poder entrar. Fizemos o teste, segue imagens do meu surto. É isso. O Léo fez o teste, saiu da sala, tipo, foi tranquilo. Cara, foi o pior teste PCR que eu já fiz, eu gritei até. E agora estamos só andando. Ó, meu lookinho Jade. Ó, o mercado de São Miguel é só... Ah, isso é legal, esse mercado de São Miguel, indicaram bastante. Bom, aqui a gente tá só andando, são 7 da noite, olha como é que tá o céu, tudo. Perfeito, né? Eu amo. Jade, é 1 da tarde. Por que você tá mentindo? Cala a boca, o vlog é meu. Brincadeira, aqui o pôr do sol é às 8h30. Que medo! Nossa, tem uma aflição de andar em negócio assim. Ó, gente, que dia. Esse é o climinha que tá rolando por aqui. Só andando à toa mesmo pra conhecer. Chegamos no mercado. Qual que é o nome, Léo? Mercado de São Miguel. Mercado de São Miguel. Tem muita coisa, meu Deus do céu. Tô ficando doidinha. Ó. Que delícia, nossa. Várias coisas. Puta, a gente tinha que ter vindo almoçar aqui. Very, very top. Olá, Milão. Estou encerrando o vlog de Madrid com meu primeiro vídeo em Milão. Esse vlog foi um pouco confuso, né? Eu sei. Mas eu tô pegando jeito agora, voltando. Mas é tempo que eu não gravava vlog de viagem. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado da minha viagem em Madrid. Acabei de chegar em Milão, vai ter vlog aqui também. Deixa seu like, comenta alguma coisinha aí. E até o próximo vídeo. Milano... Não, nossa, errei a cidade, pelo amor de Deus. Madrid!